Legal esse jogo. Hoje eu vou estar trazendo um jogo de Legends of Speed, que tá o nome. Se você quiser procurar ele para jogar, é muito massa. É tipo um jogo do Flash, só que tipo, quanto mais você corre, mais rápido você fica. Quanto mais rápido você fica, mais fácil você fica de ganhar uma corrida, né? Como isso é óbvio. Esse mapa é o seguinte, tem uns círculos que você pula dentro que você consegue mais velocidade. E tem também uma corrida. Eita, Pelma. E a minha velocidade já é de 100.009. E eu comprei esse raio aqui, ó. Que eu tenho quase certeza que é do Flash Reverso. Tá vendo esse fio vermelho aí? É meu personagem. Dali, ó. Aumenta também o pulo, que é muito bom. É tipo, diferente da cor do raio que você pega, você tem que pegar essas bolinhas aqui, que ela aumenta a sua velocidade. E dá pra pular muito longe. Tem um lugar que tipo, você consegue 80. Opa, corrida, vambora pra corrida. Galera, hoje eu tô muito animado. Cara, isso aqui vai começar e eu vou me disparar de uma forma que vai ser impossível. Eita, é possível. Olha, eu cheguei em terceiro. Não foi ruim. Foi melhor do que eu chegava. Antigamente eu chegava em por último. Às vezes eu nem chegava a chegar. Cheguei aqui, caverna. Eu queria ter desde o início, mas eu comecei a jogar ontem e já tô com essa velocidade. Então é bem facinho. Ó, esse lugar aqui é muito fácil. Se você não prender a cabeça numa placa. Ah, não. Ah, bom. Pra quem tem a minha velocidade, aqui é o lugar mais fácil que você pode ir. Você só pula. Só dá um pulo. E nesse trocinho aqui. Mais 800. Ó, 100.010. Maneiro. Pega isso aqui. Pega. Peguei. Tem um lugar que ele dá 1.000. Que ele também é muito bom, mas... Opa, corrida. Vambora pra corrida, vambora pra corrida. Olha, esse lugar é bom, hein? Esse lugar é ótimo. Acelera os motores e... dá arrancada. Mete um pulo, misericórdia! Acho que nem em quarto que eu cheguei. Acho que foi em quinto, eu acho. Pena que eu não ganho nada por isso. Essas corridas, elas são boas pra ganhar diamante. E com diamante, você compra esses raios. Eu gastei 2.500 pra comprar esse raio vermelho. Esse raio do Flash... Eu não sei se é do Flash ou do Flash Reverso. Não, do Flash Reverso é amarelo. O do Flash é vermelho. Acho que eu peguei... acho que do Flash... Queria ter pegado a do Zoom. O Zoom é mais rápido. Eu gosto mais do Zoom do que do Flash. O problema é que ele é vilão, né? Se não fosse vilão, seria meu preferido. Zoom! Não! Não! Droga. Passei. Não passei. Ai, meu Deus, eu pulo muito alto.
Antigamente eu nem alcançava esse teu assim, que eu ficava tipo pegando umas rampas, tentando subir em prédio. Pra só passar algumas vezes aqui nesse trocinho. Ó, galera, deixa vocês continuam, ó, corrida. Com 100 mil e 12.500. Vamos lá. Agora eu quero correr. Agora eu quero correr. Agora eu quero correr, hein? Zoom! Droga, por que que eu fiz o zoom? Que droga, véi! Legal. Tem que aumentar minha velocidade. Tipo, os caras que vão nessas corridas aí tem tipo 300 mil. E eu só tenho 100 mil. Por isso que eu perco essas pistas aqui, ó. Não sei por que que foi feito. Mas isso aqui dá pra correr muito rápido. Eu adoro pular. O mais legal desse mapa é que dá tipo pra pular. Muito alto. O que eu tô falando assim? Eu tô rouco. Bora, galera! Aí, play. Tem velocidade. Espero carregar. Tipo, tem uns segundinhos pra você conseguir pegar o poder de volta. Quer dizer, velocidade. Ó, tem mais gente que atravessa aqui também. Se você for muito, tipo, devagar, não conseguir a velocidade que eu tenho. Aquele vulcão que eu entrei pra passar por aqui, tenta. E devagarzinho. Eu sou level 50. Level 50. Experiência 28. De 116. Speed 208. Raças 18. Não entendi. Só sei que eu tô no nível máximo. E pegando velocidade. Olha, eu vou recusar essa corrida. Uso, porque eu quero muita velocidade. Porque quanto mais velocidade, melhor. Nossa, até agora a corrida não tinha começado. Ah, não. Começou faz tempo. Só o timer do tempo que não tá rodando. Tô pegando quase 100.019, 100.020, 100.020, que bom flash, beleza. Demora um tempo para chamar para corrida de volta, um minuto por aí, né? Beleza, né? Tô esperando. Dali pra mim conseguir jogar. Se vocês escutarem, tipo, pássaros assim, é que eu tô no meu quarto. Daí meu quarto fica perto da minha janela. Nossa senhora, minha cama! E eu tô na minha cama! Meu Deus do céu! Também tô instalando um editor de vídeo pra mim conseguir ver se eu consigo adicionar meme e fazer essas. Pronto, aí de cortar a parte do vídeo que saiu ruim, pra mim não ter que fazer outro. Ó, tem 6 segundos pra chamarem pra corrida de volta. Acho que com esse tempinho. Olha! Já. Olha! Quando você, tipo, muito devagar, eles deixam você ir primeiro. Que daí você ganha vantagem. Cara, como é que os caras conseguem me ultrapassar? Quantos mil de velocidade os caras devem ter? Em segundo! Yeah, baby! Eu sou o cara. Tipo, eu adoro esse jogo aqui, maneirão. Esse minigame, né? Porque o jogo é o Roblox. Isso aqui é um minigame. Vai sair outros vídeos também, né? Eu não posso falar vários porque eu não vou estar aqui.
Começando por meio-dia, eu não vou mais estar aqui. Mas agora 9h58, então dá pra me lançar com uns 3 vídeos de 10 minutinhos, né? Se senhora. Ai, vou só pegar mais. Se eu só peguei aquela última vez ali, e agora eu vou correr. Peraí. Você sabe que a tua velocidade tá grande quando você não consegue nem parar em um lugar. Ou pegar uma dessas rochinhas. Olha isso! Agora eu já tô quase soltando meu raio sem esforço. Ó, você tem que ficar fazendo isso aqui, ó. Você tem que correr em zigue-zague pra você soltar o raio. Senão você não consegue soltar. Nossa! Só que tem aqui, eles vendem aqui o trocinho. Quer dizer, também vou embora também, não deixa eu fazer um troço. O que é isso aqui? Eu pulo muito alto. Vou ir. Não sei pra onde que vai dar. Que é isso? Não quero corrida. Uia! Meu pulo também é muito ótimo. Por esse tipo de coisa. Morri. Quase que eu pego 1.000. Dá pra pegar daqui, hein? Dá pra pegar, só não sei como. Peguei 1.000! Aplicativo. Ah, droga, eu teria pegado mais 1.000 se não fosse pelos segundos. Onde é que eu tô indo? Odeio quando isso acontece. Quase. Quase. Peguei 1.000. Dei mortal na água, vim que me teleportei. E esqueci do tempo. E aí, bodybuilder! E bodybuilder! Que merda, hein? Passei! Oh, além de legal, é sensacional. Será que dá pra me chegar lá do outro lado e ficar, tipo, pegando? Não, meu pulo não é grande o suficiente. Eu tenho que escolher um lugar pra mim. Dar uma paradinha. Pega 1.000! Ah, vamos pra corrida, né? Só tem mais 2 minutos de vídeo. Quer que esses 2 minutos seja ótimo. 5, 4, 3, 2, 1. Número 1. Nossa, agora eu saio igual o Zoom pra lá, né? Eu saio igual o Zoom misturado com o Flash Reverso, misturado com o Flash. Os três velocistas. Em um corpo só. Droga! Eu não consigo. Zoom! Peguei 1.000. Ó, mortal na água, hein? Zoom! Isso ainda bem, né? Quê? Que eu vi? Olha só. Que tem aqui? Eu ganhei 2.000 de velocidade de graça? Beleza, né? Mas não. Zoom! Droga! Vai! Vai! Quase! Não deu. Eu. Não!